fortes ventos desta segunda-feira e também na madrugada desta terça-feira provocaram vários estragos aqui pela região da Serra. No município de Bento Gonçalves, duas escolas tiveram problemas com um telhado que, pela força do vento, tiveram suas telhas arrancadas. Uma escola estadual no distrito de Faria Lemos e uma na área urbana, uma escola de ensino infantil. Também em alguns bairros da cidade tiveram problemas com o destelhamento. Houve também queda de postes e de árvores. Em Farroupilha também houve destelhamentos, queda de postes e árvores também que comprometeram, de certa forma, o abastecimento de energia elétrica. Em Caxias do Sul também a mesma situação, principalmente com quedas de árvores. Mas o maior problema de Caxias do Sul foi com relação à energia elétrica. Pelo menos 5 unidades básicas de saúde tiveram seus serviços comprometidos em função da falta de abastecimento de energia elétrica nesta terça-feira. Que a RGE não estava no nosso município ainda, mas agora saindo da cidade, da cidade, já avistei viatura, já avistei equipe da RGE que começou aí os seus trabalhos para reestabilizar a energia elétrica do nosso município. É possível que no dia de hoje já se restabeleça a situação? Não, eu acho que num todo não, porque foram muitos postes caídos e parte da cidade ainda vai ficar sem luz nos dias de hoje, principalmente o interior, que foi também bastante agravado com vendaval e granizo na parte de ontem, principalmente o vendaval. Um temporal atingiu o município de Santa Rosa, na região noroeste do estado, por volta das 4 horas da madrugada desta terça-feira. A Defesa Civil registrou queda de granizo e ventos que ultrapassaram 60 km por hora. Duas localidades foram as mais atingidas, Pessegueiro e aqui, no interior de Santa Rosa, na comunidade Rincão dos Rolim. Nessa casa, por exemplo, os moradores já fazem a colocação de lonas. Foram distribuídas até o momento 1.200 metros de lona pela Defesa Civil para os atingidos pelo temporal aqui na cidade. Até o momento, mais de 40 casas foram atingidas, mas esse número vai aumentar porque os moradores seguem fazendo registros de danos na Defesa Civil e no Corpo de Bombeiros de Santa Rosa. Até o momento, choveu 36 milímetros na cidade de Santa Rosa.